Ser mulher é trabalhar duro, mas com um olhar voltado para o futuro. É usar o seu tempo para cuidar do seu bem mais precioso. É ser delicada e observar os mínimos detalhes. É estudar lembrando que um dia será recompensada. É ter seus sonhos inspirados nas notas de um piano. É gostar de si mesmo de cara limpa, mas também gostar se maquiada. É saber que pode parar, mas continuar trabalhando por prazer. É ser valente, corajosa e não calar a voz. Ser mulher é ser muitas em uma, mas ser única. Uma homenagem da UERN-TV a todas as mulheres. A vontade de fazer o bem ajuda a mudar o mundo. E do outro lado dessa vontade está você e a sua bondade. Existem muitas pessoas fazendo bem a animais abandonados e elas precisam do apoio e da bondade das pessoas para continuarem mudando o mundo. Para conectar esses sentimentos de pessoas, surgiu a Adote Mossoró, um projeto que liga protetores independentes de animais abandonados e adotantes. A Adote Mossoró está presente no Facebook através de sua fanpage, divulgando animais para adoção e apoiando ações dessa causa. E você pode ajudar com apenas um clique. Curta nossa fanpage e compartilhe nosso conteúdo. Alguns segundos seus pode valer um novo lar para estes animais. Não somos uma ONG, somos uma ponte entre a vontade e a bondade de fazer o bem. Visite nossa página no Facebook ou nosso site, adotemossoró.org. O projeto Esquina do Saber, realizado no bairro Nova Vida, reuniu poetas, cantores e artistas de circo. Todo mês, o evento acontece em um bairro diferente, com a intenção de levar cultura à periferia da cidade. Surgiu da necessidade de eu, enquanto morador, estar mais próximo das pessoas, estabelecer um contato mais de amizade e ver as pessoas. E hoje nós estamos aqui no conjunto Nova Vida, né, dando esse abraço fraternal e celebrando com todos essa grande possibilidade que nós estamos tendo de levar a cultura popular, a música alternativa, o artista da cidade que está presente. E essa vitrine não é de Genildo Costa, não é dos que fazem o projeto, é da cidade que conseguiu muito bem realmente abraçar e entender o nosso sentimento enquanto fazedor, enquanto coordenador do projeto Esquina do Saber, a Periferia em Movimento. Iniciado em 2010, o projeto teve que parar durante um curto período. No entanto, retornou com o apoio de vários setores da sociedade e é considerado uma importante ferramenta de propagar a cultura local. Esse projeto, para nós, da cultura, é de suma importância. Isso significa, na prática, a ampliação do acesso aos bens culturais que nós tanto pregamos e que nós tanto defendemos. Então, a democratização da cultura, para ela acontecer, precisa ela vir para os bairros. Eu acho que a Esquina do Saber traz para nós esse exemplo de como é possível fazer cultura nos bairros, como é possível trazer uma boa arte em todas as suas expressões, do circo, da cantoria, da música, e como a população recebe isso de braços abertos. Seu Antônio Nascimento, mais conhecido como Amendoim, é poeta. Para ele, o evento é único na cidade. E ele explica o motivo. Para nossa satisfação, né, tá participando junto com o Genildo Costa, com o Zelito Coringa, com essa massa toda de artistas aqui de Mossoró e do estado. Se for classificar num grau de importância de 1 a 10, é 100. Né, que é raro um movimento dessa magnitude na nossa comunidade estar aí. Cantando de sertão afora, sem temer a 9 horas do escorrer. Natural de Carnaúba dos Dantas, o produtor cultural e cantor Zelito Coringa está envolvido desde o início da Esquina do Saber. O grande legado é que a gente está trazendo um espaço para bairros que geralmente são esquecidos, né? Porque o que sempre acontece nas cidades é que há uma concentração de eventos geralmente no centro da cidade e geralmente os bairros mais periféricos eles são um pouco esquecidos. E a gente está realmente levando cultura. É como diz Milton Nascimento, a gente está indo realmente aonde o povo está. Uma ótima oportunidade também para quem está entrando no mundo cultural. Este jovem palhaço tem um pequeno circo. Ele aproveitou a chance e fez todo mundo chorar, de rir.
nosso sonho é levar o circo para frente, levar todo Mossoró, todo mundo de Mossoró conheça o nosso trabalho, passar um pouco da nossa arte, né, nos bairros que não conhecem o nosso trabalho. É uma coisa emocionante. As apresentações são bastante animadas, contando inclusive com a participação do público, que aprova o evento. Estou gostando sim, está animado, é uma proposta bem diferente que a gente não está acostumado a ver nas comunidades, né? Então realmente é algo muito interessante. Projetos como esse trazem música, cinema, teatro, artes e ciências, como a gente está vendo agora, para a periferia de Mossoró. Então é um projeto muito salutar, né? E tenho certeza que outras edições virão ainda e vai fazer um grande sucesso na cidade. A animação é tão grande que até a nossa equipe participou da brincadeira. Arte, talentos, periferias, esquinas, saber. Aqui tudo se encontra. Faiscando como chama de fogueira, no braseiro do milagre das promessas. Olá amigos da UERN TV, é com imensa satisfação que hoje conversamos com um dos maiores nomes da música popular brasileira, cantor, compositor, violonista. Estamos falando de João Bosco de Freitas Muti, mais conhecido como João Bosco. Em passagem por Mossoró com esse show que faz parte de uma turnê nacional dentro do projeto MPB, João, como é depois de mais de 40 anos de carreira percorrer de novo esse imenso Brasil? Seja bem-vindo à nossa UERN TV. Bom, a estrada é que realmente é o que me alimenta, né? Eu acho que a importância que existe, né, nesse encontro, né, com as pessoas, com cidades, né, com situações brasileiras, né, que a gente fotografa, onde a gente está passando e tudo, isso aí é um combustível para a música que a gente faz, né? Isso tem uma grande importância. Então, para mim, eu estou sempre atento no sentido de me mover sempre, né, pelo Brasil para poder sentir as pessoas, sentir as músicas, né, e sentir também a recepção das pessoas em relação àquilo que a gente faz. João, e quais as recordações ou a recordação que você tem do Rio Grande do Norte que passou por aqui há muito tempo, inclusive é Mossoró? Isso, a Natal eu já vim várias vezes, né, e a Mossoró eu me lembro que a gente, numa época perto da inauguração do projeto Pixinguinha, né, que pertence à Funarte, né, e os seus criadores, Hermínio Belo de Carvalho, né, e eu me lembro que nessa época a gente passou por aqui, né, mas era não nesse teatro. Teatro Lauro Monte, talvez. Isso, tá, isso. E voltar agora, quer dizer, é uma outra cidade, né, uma cidade bem diferente, bem mais próspera, bem mais, com uma população maior do que aquela época, né, em que a gente veio. A gente sente, né, que a cidade acompanha, né, um ritmo, né, de modernidade, né, de acerto, né, dessa contemporaneidade das coisas, né, como a própria universidade, né, que agora existe aqui de forma bem dinâmica e tudo, né, é uma outra cidade. Então você, quando vem, né, dá para perceber uma diferença enorme, o que é bom, porque faz com que você sente que as coisas realmente caminham, né, para frente. João, por falar em universidade, você falou, Mossoró tem duas universidades, uma federal e nós somos da estadual, inclusive temos a TV universitária. Você, como uma pessoa experiente em todo o Brasil, como artista, de que modo você entende a programação de uma TV pública universitária, onde permite à população, à sociedade, uma programação de qualidade educativa e alternativa? Eu acho que você disse tudo, né? Primeiro, é uma programação alternativa, né, fora daquela cadeia aberta que normalmente as pessoas têm acesso e que estão muito dentro da indústria, dentro do mercado, né? Acho que a universidade é exatamente o oposto disso, né? E educacional, quer dizer, no sentido da cultura, né? Quer dizer, dá uma ideia, né, dos acontecimentos culturais, né, da região, né, investir, né,
no pensamento da região. E quando se trata de uma coisa nacional, investir também em algo também que não seja aquele mercadológico, é ditado, né, pelas regras de mercado. Então, que também seja alternativo. E que também possa se falar, né, mais abertamente sobre os problemas nacionais e discuti-los assim, com uma certa profundidade. João, esse show que você está percorrendo o Brasil, ele poderia ser resumido como uma espécie de síntese de sua carreira, de sua vida, dessa grande parceria que você teve com Vinícius, com Aldir Blanc? Com certeza, né? O show, para mim, ele é sempre uma espécie de balanço, né, que você faz do tempo, né, dessa trajetória. E eu até, coincidentemente, agora em 2012, né, eu gravei um DVD que tem esse título, né, João Bosco 40 anos depois, que é uma maneira de pensar a música, tanto a música que eu venho fazendo, como a música dos grandes compositores brasileiros que exercem, né, uma grande influência sobre mim, né, e eu faço questão de conjugar o verbo nesse tempo, porque eles continuam exercendo, né, que são trabalhos vigorosos, né, de uma certa maneira, com uma profundidade o suficiente para poder permanecer durante muitas décadas, né, dando essa luz, né, às gerações que vêm posteriormente. E esse é um show que eu penso sobre tudo isso, né? E em cada lugar também eu posso experimentar um repertório diferente, tocar músicas de outros autores. À medida que você vai também viajando, né, você vai também tendo a necessidade, como músico e como compositor, também de visitar outros compositores. E assim, dessa forma, você trocar uma ideia, né, com o público sobre a sua impressão, né, daquilo que você entende como sendo música popular no Brasil. Bom, nós da UERN-TV, e que é obviamente pela internet também, todos têm acesso, a gente gostaria de agradecer imensamente a sua oportunidade de nos conceder esse bate-papo, e a gente gostaria de ter a graça, de ter a honra, de ouvir um pouco do que hoje à noite a gente pode ter no show. Seria possível? Não, com certeza. Há muito tempo nas águas da Guanabara, o dragão do mar reapareceu na figura de um bravo feiticeiro, a quem a história não esqueceu. Conhecido como navegante negro, tinha a dignidade de um mestre sábio, e ao acenar pelo mar na alegria das regatas, foi saudado no porto pelas mocinhas francesas, jovens polacas e por batalhões de mulatas. O Brás Cascatas jorravam nas costas dos santos entre cantos e chibatas, inundando o coração do pessoal do porão, que a exemplo do feiticeiro gritava então: glória aos piratas, às mulatas, às sereias, glória à farofa, à cachaça, às baleias, glória a todas as lutas em glória, que através da nossa história não esquecemos jamais. Salve o navegante negro, que tem por monumento as pedras pisadas do cais. Mas salve, salve o navegante negro, que tem por monumento
as pedras pisadas do cais, mas faz muito tempo. Muito obrigado, João, e até um próximo encontro. Tchau, tchau. Um abraço. Tivemos a satisfação de conversar hoje aqui na UERN TV, no Momento Decom, com o grande João Bosco. Grande abraço a todos. Olá, boa tarde a todos vocês que estão acompanhando a UERN TV. O Experimento Os Audiovisuais traz essa semana o documentário Ser Voluntário é Isso, que mostra o dia a dia de profissionais voluntários dedicados a crianças na Fundação Casa do Caminho. A produção retrata o compartilhar de emoções, aprendizado e dedicação. Aula de música, oficinas de leitura, comida e muita brincadeira. Tudo isso faz parte do mundo dos pequenos, que olham com amor para os voluntários. Confira! Meu nome é Carla, eu sou professora universitária, dou aulas na Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. Sou pernambucana, nasci no sertão de Pernambuco, mas morei durante muito tempo na Paraíba, na cidade de Campina Grande. Quando eu cheguei aqui na Fundação, nós já tínhamos um trabalho voltado para as crianças, que era realizado por Gabriela. Mas, no momento, ela estava sozinha porque, por falta de pessoas que tivessem afinidade com a questão da educação infantil. E, como eu já havia desenvolvido um trabalho nessa área com crianças de 0 a 4 anos, então eu me dispus a auxiliá-la. E aí, olha, se cuidado para não sujar a mesa. Quando terminar de comer, não tá a mesa toda suja, né? E a pessoa... terminar no colégio, ele toma assim, pega o galho. E é. Pois você já ensinou para ele, Alana, como é que se come? Já. E como é? Diga pra tia como ele... é. Aí ele é assim, pega assim, aí ele pega assim. E é. E como é que fica a boca quando a gente tá comendo? Assim. Isso. E ele mastiga assim. Uma língua pra fora. Sempre antes de virmos pra cá, de começarmos as aulas, nós planejamos as atividades que vamos desenvolver. Nós trabalhamos com vídeo, com música, com dança, com historinhas, com leitura, o incentivo à leitura, porque na verdade eles não conseguem fazer a leitura, nós temos que fazer para eles, e com pintura também, e atividades de fixação, né? O trabalho que eu realizo aqui me auxilia no trabalho que eu realizo fora, na universidade. As crianças me ensinam muito, eu aprendo com elas como chamar atenção, como desenvolver técnicas que sejam atrativas, como tratar as pessoas também com respeito, com carinho. Parece um contrassenso, mas ser voluntária é algo que beneficia muito mais a mim, eu acredito. Porque às vezes eu chego aqui muito cansada de uma semana toda de trabalho e venho para cá e recarrego as minhas energias. Eu me sinto muito bem quando saio daqui, sempre, às vezes chego com uma dor de cabeça, com um estresse. E volto renovada. Quando a gente chega, que aponta lá no portão, as crianças já correm para abraçar. E isso é uma emoção constante. Parece que no dia que você chega um pouco mais triste, elas te recebem ainda com mais calor, né?
Então, te trazem flores, te trazem, procuram exatamente agradar. O voluntariado me modificou, pode modificar você e pode modificar o mundo. Meu nome é Marcos, né? Eu sou casado, tenho uma garota de 13 anos, né? Trabalho na área de venda como gestor de negócio, tenho uma distribuidora de produtos farmacêuticos. Eu auxilio nos diversos departamentos, né? Entre eles os programas Mudança de Hábito, Motivados para Vencer, o Renascer, né? O Educando, e também respondo pela diretoria financeira. É de praxe nosso, antes de iniciar as atividades, reunirmos os trabalhadores, primeiramente com os trabalhadores, né, aqui na biblioteca. A gente se reúne em volta dessa mesa e fazemos a nossa prece, né? Porque normalmente a gente vem agitado, trânsito, chega aqui, aí ameniza, né, a situação quando a gente faz aquela prece, relaxa, né, eleva o pensamento a Deus, né? E aí a partir daí a gente sai para os trabalhos, né? 8 horas da manhã eu vou no supermercado que fornece os ingredientes para a sopa, né? E às 9 horas estou por aqui com a equipe, que são 8 senhoras que fazem a sopa, né? Que trabalham na manipulação da sopa, né? Em seguida eu vou captar mais recursos, né? Para, no caso, são os pães, né? Sabe, nas padarias que nos fornece o pão, né? E após as 14 horas eu retorno para cá já trazendo os pães. Eu sirvo o pão na hora que for necessário. Onde tiver necessitando, qualquer setor tiver necessitando, eu chego para auxiliar. Né? Esqueceu o crachá, não tem? Aqui a gente tem um crachá. Daquele programa. Esse é um prato, né? Um dos nossos encontros aqui, que é na sala com um grupo de pais, uma senhora revelou que depois que começou a frequentar aqui, assistir às aulas, que geralmente as aulas são de orientação humana, e uma delas tocou o coração, porque ela costumava maltratar os filhos, né? E a partir daquela aula, tocou no coração dela e ela passou a melhorar na educação da família e deixou de bater nos filhos, e as coisas mudaram na família dela, sabe? A partir daí, só melhorou, certo? Aquilo me comoveu da maneira que ela falou, que ela realmente absorveu o conteúdo que foi passado, né? Tocou o coração e ela disse que mudou, sabe? Acho que foi gratificante. Quando a gente faz uma coisa com amor, né? A gente consegue com facilidade conciliar, sabe? Eu tenho meu trabalho, tenho minha família, mas também eu tenho tempo para cá. Eu sou feliz. Você pode mudar a vida de alguém.
Vem então, estenda a sua mão, faça a diferença na vida de alguém. Entre as atividades que eu atuo aqui na Fundação como voluntário, a gente tem as aulas de violão para as crianças, são 8 crianças nessa turma de violão, e esse trabalho é voltado para iniciação musical e um estudo do instrumento violão. E o trabalho consiste em, inicialmente, mostrar alguns conceitos básicos de música, mostrar o funcionamento do instrumento, eles terem contato e conhecimento do instrumento, e aulas básicas sobre violão. É uma dedicação muito grande. Então, talvez mais para frente, alguns deles sigam por esse caminho, estudem música de uma forma mais aprofundada. Mas dentro desse contato aqui, já é um resultado muito satisfatório. Tenho ficado muito satisfeito com esse projeto, assim, o interesse que as pessoas que se dedicam mesmo, a gente identifica, né? Alguns que vêm mais pela brincadeira, mas também é uma oportunidade que eles estão tendo, em vez de estar na rua fazendo coisa errada, estão aqui, estão sendo disciplinados quando preciso. Então, é um projeto que eu tenho um xodó muito grande por ele, por todas as crianças também. Acaba estendendo um pouquinho esse laço, não só na sala de aula, mas fora da sala de aula e outras oportunidades. Também com crianças tem o trabalho da Rádio Criança, é uma oficina de rádio que passa para esses crianças e adolescentes uma iniciação de trabalho nas rádios, como locução, como é que funciona a operação da mesa, da operação com os programas de música, o funcionamento da rádio, o roteiro de programas. E além de trabalhar tudo isso, acaba também estimulando a construção de valores. Sempre a rádio tem a preocupação de trabalhar textos que tenham a ver com o trabalho da comunidade, de conscientização, com relação à violência, com relação à saúde, com relação à cidadania, com relação à educação. E tudo isso é trabalhado também dentro da oficina de rádio. Cruzaram os braços e não foram trabalhar. Mas aqui, no Brasil, o reconhecimento dos direitos dos trabalhadores demorou para acontecer. Não é mesmo, Mésia? Você vê que eles participam, que em cada aula eles têm uma evolução maior. Foi embora, foi embora, eu quero ser o seu amor. O trabalho em si me envolve muito, me deixa bastante feliz em fazer, em saber que as crianças gostam, que os pais, que a comunidade reconhece na gente alguém que está aqui para ajudar. Mas a gente acaba sendo muito mais ajudado do que eles. Quando eu era mais novo, meus pais
sempre estavam envolvidos com esse tipo de trabalho, né? E quando eu era criança, eu cobrava muito isso deles, da presença, né? E disse, poxa, por que é que meu pai, em vez de estar em casa comigo, no fim de semana, está trabalhando na comunidade lá em Fortaleza, que era o Morro Santa Terezinha e várias outras comunidades lá de Fortaleza. Mas o trabalho que eu me recordo mais é esse. E quando eu cresci um pouco mais, eu vi que os valores que eu aprendi com aquilo foram muito mais importantes do que talvez se meu pai tivesse dentro de casa. E para mim isso foi uma lição. Hoje eu vejo que, eu tenho certeza que meus filhos vão ver nisso algo importante, né? Meu filho do meio vem comigo para cá, ajuda quando pode. E eu acho que é uma oportunidade de aprendizado para eles também, assim como foi para mim. Por mais ausente que eu esteja, mas eles sabem que isso aqui é algo. Vem então, estenda a sua mão, faça a diferença na vida de alguém. E aí, gostaram? Você pode conferir este e todos os programas no nosso canal do YouTube e também acessando a nossa fanpage no Facebook. E fique por dentro de toda a nossa programação. O Experimentos Audiovisuais fica por aqui. Obrigado pela audiência e até o nosso próximo programa. Ser mulher é trabalhar duro, mas com um olhar voltado para o futuro. É usar o seu tempo para cuidar do seu bem mais precioso. É ser delicada e observar os mínimos detalhes. É estudar lembrando que um dia será recompensada. É ter seus sonhos inspirados nas notas de um piano. É gostar de si mesmo de cara limpa, mas também gostar se maquiada. É saber que pode parar, mas continuar trabalhando por prazer. É ser valente, corajosa e não calar a voz. Ser mulher é ser muitas em uma, mas ser única. Uma homenagem da UERN-TV a todas as mulheres. A vontade de fazer o bem ajuda a mudar o mundo. E do outro lado dessa vontade está você e a sua bondade. Existem muitas pessoas fazendo bem a animais abandonados e elas precisam do apoio e da bondade das pessoas para continuarem mudando o mundo. Para conectar esses sentimentos de pessoas, surgiu a Adote Mossoró, um projeto que liga protetores independentes de animais abandonados e adotantes. A Adote Mossoró está presente no Facebook através de sua fanpage, divulgando animais para adoção e apoiando ações dessa causa. E você pode ajudar com apenas um clique. Curta nossa fanpage e compartilhe nosso conteúdo. Alguns segundos seus pode valer um novo lar para estes animais. Não somos uma ONG, somos uma ponte entre a vontade e a bondade de fazer o bem. Visite nossa página no Facebook ou nosso site, adotemossoró.org.